de Bahia Notícias está aqui na residência da tarraxiense Goralice Gomes dos Santos, a Nenê de Jovem. Ela tem 72 anos de idade. Nenê de Jovem, boa tarde. E eu gostaria, de exato momento, de agradecer pela essa entrevista. E eu gostaria que você falasse aí um pouco de como era a velha Barra do Carrachico. A gente vivia só, muito mais, só de agricultura. Eu mesmo trabalhei muito, criei meus filhos todos dentro de uma agricultura. Mas levei uma vida, o marido foi embora, levei uma vida muito sofrida, sozinha para criar esses 10 filhos. Mas mesmo assim, lutei muito, trabalhei nessa região. Eu acho que não tem um lugar por aqui afora que eu não tenha trabalhado de agricultura. E foi dessa maneira que eu criei meus filhos, trabalhando muito, e formei a maior parte, não formei todos aqueles que não quiseram a escola. Mas o que quis, eu formei eles, graças a Deus. Ainda criei mais uma neta, para fazer 11. E criei da mesma maneira, trabalhando, e criei todos. Nunca meus filhos me trouxeram uma coisa errada para dentro da minha casa, nunca recebi uma parte de coisa errada de meus filhos. Que criei eles ajudados, sabe de quem? De Deus. Foi um pai poderoso que eles, meus filhos, tiveram. Foi Deus. Nenê de Jovem, porque hoje em dia para criar filhos é difícil. Hoje você vê filho brigando com pai, pai brigando com filho, e como a Nenê de Jovem acabou de dizer, Deus foi quem ajudou, né, a criar esses 10 filhos e todos bem educados, que antigamente era muito bom. Hoje a violência tomou de conta. O que a Quintena tem de falar sobre a velha Barra do Carrachico? Como era para sobreviver ali naquele lugar tão maravilhoso que hoje está debaixo das águas do Rio São Francisco? Como a Cinema trabalhava em quê? Para sustentar os filhos, para manter na escola, Pois, não diga agricultura. na agricultura do feijão, Agricultura, arroz, cebola. feijão, arroz, cebola, bate muito arroz ali no cercado de Briço. Um plantio muito grande de arroz. Sabe quem era o dono desse plantio? Eduardo. A diferença que a senhora acha da velha para a nova Barra do Carrachico? Eu acho muita. Lá era uma vida tranquila. Não tinha nada ruim. Todo mundo era amigo. Essa violência de hoje, lá não tinha. Lá não tinha. A gente, fosse possível, dormia no meio, na calçada. De Não portas tinha abertas. medo de nada. Portas abertas, né? Portas abertas, graças a Deus. E aqui ninguém tem esse direito, porque aqui existe muita coisa errada que lá não tinha. O que mais assim lembra a Nenê de Jovem da velha Barra? Se fosse assim para voltar na velha Barra, eu queria ver isso na velha Barra. Ou queria participar de alguma coisa. Eu queria que, se fosse quando eu voltar para a velha Barra, eu queria que nós tivesse aqueles carnaval bonito que nós fizemos muito, a coleção de mocinha e rapaz, muito bom, todo mundo amigo, todo mundo curtindo à vontade, e aqueles rodeios. Teve muito, era tanto rodeio bonito que vinha gente participar de rodeio na velha Barra. Vinha gente até do Recife. E era lindo demais. Aqui acabou tudo. Aqui ninguém é amigo de ninguém, a falsidade doida. E lá todo mundo era amigo. Eu tenho uma amiga na velha Barra que tem 50 anos que tem essa amiga. Uma boa amizade, Foi né? 50 anos que nós tínhamos encontrado e eu me encontrei com ela em São Paulo. Foi um banquete para me receber. Relembrando bons Foi tempos. lembrando os bons tempos que nós estudávamos juntos. Muita gente que não conhece, tem 30 anos de idade, não conhece a velha Barra, não sabe o que eles perderam em morar naquela prainha ali. Ave Maria, ali era bom demais, muito. Aqui as barracas, a gente vendia. Minha mãe mesmo tinha uma barraca, Badega, Tininha, todo mundo tinha aquela barraca. A gente vivia com as vasilhas de coisa vendendo aos pau de arara. Toda mocinha ia vender. Nós ia comprar laranja no Belém, no escritório do estado. Nós ia comprar. Nós comprava goiaba no sítio de Zé Biofó. E trazia, tinha vezes que no Pernambuco nós vendia logo lá as caravanas de Papagipe. De lá mesmo nós voltávamos para fazer outra compra. E era assim que nós ia levando a vida.
E criou os filhos. E criando, é porque hoje maneira. é muita dificuldade. Hoje a gente vê, como hoje, que é uma quinta-feira, não tem mais feira na Nova Barra. Como era a feira da Velha Barra, né? A feira da Barra, da Velha Barra, só que lá era uma feirinha pequena. Não tinha, só tinha depois, com muito tempo, no comando de Pascoal, foi que ele fez o açougue. Fizeram o açougue, aquele matador, mas antigamente não tinha. E nem tinha mercado. Depois fizeram o mercado aberto e a feira maior era debaixo da Mangueira, de Pedro Pereira. Falando em Mangueira, o pessoal sempre comenta na Mangueira de Dona Hermínia, né? Ali também da Dona Hermínia tinha. E da Goiabeira também, da mãe de Nelson, né? De Nelson, mas a Goiabeira de Nelson era no muro. É no muro, né? É. Isso que o pessoal sempre pulava lá para pegar a Goiabeira. Eles pulavam para Goiabeira. Era verdade, o pessoal dizia. E a segurança também é diferente da de hoje, né, Nena? Da Velha Barra? É. Naquele tempo, até os policiais era tranquilo. Olha lá, viu? Aconteceu desordem, porque realmente aconteceu coisas erradas. Lá entre a polícia com o paisano. Aí só foi um tempo que teve uns probleminhas mais complicados por causa dessa morte que aconteceu. Mas era um lugar muito bom de se morar. Mas um lugar muito bom de se morar, sossegado. Hoje você vê que hoje não tem fábrica de nada aqui, ninguém faz nada, só compra feito. Na Velha Barra tinha a Casa da Farinha. Nena já andou lá na Casa da Farinha? Lá na Casa da Farinha, Zé de Abelho. Isso, como era lá? Como é que o pessoal era fazia? Era na Rocinha. Tinha a bulandeira e a roda. Era puxada a braço de homem. A braço de homem não tinha, nesse tempo lá na casinha não tinha energia. Era puxada a braço de homem. E assim fazia a farinha. E nessa, tinha em Zé de Abelho, tinha uma arca de farinha muito boa também ali no Cachauí, que era de um homem que chama de peraí, como é o nome da casa de farinha? Oh, meu Deus, o pai de da mulher de Cunha, né? Marcelino Bernal, né? Marcelino Davi. Não lembro. Nena morava ali na beira do rio, né? Eu morava na beira do rio. Na beira do rio, que era muito bom. Hoje a gente pagava um absurdo de água aí. Lá ninguém pagava água, a gente carregava na cabeça, até para freguesia, para ganhar por mês aquele tantinho de dinheiro, 50 reais numa casa, 50 em outra, 30. Era assim para a gente sobreviver. Eu lavava roupa, eu passava. Hoje tem aí o clube fica aberto a hora que quer. Lá eu lembro que tinha a Gessina, Lió, e não era assim não, né, Nena? E nem tinha confusão, era muito difícil. Ah, mas confusão que tem essa casa, né? O pessoal no hoje amanhece o dia, perturbando aí. Até tem uma lei agora aí que foi proibido o som. Foi. E a prainha ali, né, que Nena morava ali perto do rio, era muito bom, né? O pessoal lavava roupa ali. Lavava lá, tinha a Jamarataia. Nós íamos lavar roupa lá, lavava lá, tomava banho e estendia lá mesmo as roupas.